Vaso feito de pano, ó. Ainda tá mole, ó. Ali tem areia. Fez um caldo aqui de cimento. Fez uma massa aqui. Pegou o pano, mergulhou aqui. Aí colocou no formato ali que ela quis. Depois deu um acabamento pra ficar mais resistente. Tem de todo tipo. Redondo, quadrado. Tem esse daqui que eu acho que não deu certo, né? Tem que reforçar ele, eu acho. Aí tem aquele lá. E assim que vai ficar o pano depois de seco e pintado, ó. Com essa planta aqui, ó. Fica muito bonito. Tem furo embaixo, no meio. Que nem um vaso mesmo. Nossa! Para você fazer basicamente areia, água e cimento, mergulha o pano no cimento, depois dá um acabamento, que é reforçado para engrossar mais o pano, para ficar resistente. Claro que tem que ter um furo se você for plantar uma planta, né? É, cara, aquele jeito lá que vocês viram. Aí colocando uma planta dessas aqui, ó. Fica da hora ainda, mas com depois você pintar ela. Fica no verde daquela cor lá que vocês viram. Qualquer cor você quiser. Vaso feito de pano.